amadinhos, sejam bem-vindos a mais uma aula de língua portuguesa conosco, professora Márcia Ramos e a minha parceira Alessandra Gomes. Tudo bem com vocês? Vamos lá para mais um encontro, não é isso, Márcia? É isso aí, estamos na aula 70.1, falaremos sobre o que mesmo? Sobre a interpretação textual. Então, amados, de olho na tela. Nós temos aqui a interpretação de texto, né? Figuras de linguagem ligada ao aspecto sintático. Já falamos, né, das figuras de linguagem ligadas ao aspecto fonético da aula anterior, que falava da questão do som. E quais são, né, as figuras de linguagem que estão ligadas à fonética? Vamos lá, relembrando. Né, nós temos o quê? Fala aí, Davi! Fala aí pra gente! Nós temos a onomatopeia. Lembraram? O que é onomatopeia? Vocês lembram? Ó, reprodução de ruídos, né? Isso. E ó, tudo a ver com a questão do som. Aí nós temos também a paranomásia. O que é paranomásia? Olha o nome, paranomásia, trocadilho. Aí você vai lembrar da questão de palavras parecidas, foneticamente, sons parecidos. Mas com significado diferente. E temos mais duas, né? A aliteração, ó, permanência, repetição de consoantes, sons consonantais e a assonância, né? Que é a marcação das repetições das vogais. Muito bem. Então, aqui é a nossa árvore do conhecimento, né? Com a temática da aula, mais um conteúdo para você armazenar no seu HD. Vamos lá. O que que você tem que notar? Ó, figuras de linguagem são recursos linguísticos que exploram o quê? O som, o sentido, a estrutura da língua, bem como suas relações com as coisas. Olha só, gente, com as coisas no geral, né? Aí você, do mundo, para criar o quê? Sentidos novos e expressivos. Onde você vai fazer uso, né, desses recursos estilísticos? Onde que a gente pode encontrar esses recursos? Em quais gêneros textuais? Viu só? Tudo ligado, ó. Tudo ligado. Nós vamos encontrar em poemas e letras, né, de música. Vê se também em texto de prosa. Tudo você vai encontrar. Vamos lá pesquisar uma prosa romântica, Iracema. Ali é uma prosa poética e o José de Alencar, ele faz uso, né, desse recurso estilístico. Na poesia, Vinícius de Moraes, num texto épico da questão de Camões, né, vai ter uso bastante de metáforas, e assim sucessivamente, até nas poesias, nos poemas de quem? Aquele Boca do Inferno. Exatamente, Gregório de Matos. As relações sintáticas. As figuras que exploram as relações dos enunciados baseiam-se no princípio de que a mudança na ordenação típica das palavras ou das orações pode produzir novos efeitos de sentido. E aí nós temos aqui, que agora mudam, né? Vocês já sabem quais são as de som. Aí nós temos agora a anáfora. Belos nomes aí para vocês memorizarem para os futuros filhos. Anáfora, assíndeto e o polissíndeto. Vamos ver cada um deles, qual a sua função com os exemplos. Então, aqui nós temos a anáfora. O que é anáfora, né? É a repetição de uma ou mais palavras, ó, no início de frase ou em verso. Então, nós temos aqui, ó. Por que eu te olhava e você era o meu cinema? A minha Scarlett O'Hara, a minha Excalibur, a minha Natasha Villofina, a minha Brigitte Bardot. Gente, é tanto nome assim que presta atenção. Só presta atenção, tô lendo na língua portuguesa, tá bom? O meu... Patrícia, por favor. Socorro! Aí o quê? Nós temos a minha Anne, a minha Lohane, a minha Ceci,
a minha Odete Grace, a minha Capitu, a minha Cabocla, a minha Pagu, a minha Barbarella, a minha Honeymoon, o meu amuleto de Ogum, a minha Roney Baby, a minha Rosemary, a minha Marilyn, como é? Marilyn Moore. O meu Rodolfo Valentino, a minha Emanuele, o meu Bambi, a minha Lídia Brick, estou lendo assim, Amadio, a minha Poliana, a minha Gilda, a minha Julieta, eu dizia a você do meu amor e você ria, suspirava e ria. Então você vai procurar, sempre no início, tem uma palavra que está repetindo sempre, uma expressão. Então aqui, né, Arnaldo Antunes, ele fez aquela repetição do pronome, né, possessivo. A minha, o meu. Então aqui ele fez uso, né, desse recurso estilístico. Isso, agora você vai observar, ó, que fica fácil para você nos versos de Milano Dante. Uma coisa branca. Eis o meu desejo, uma coisa branca, de carne e de luz. Tem mais, gente, mas aqui está bem marcado para vocês. Então, essa repetição de uma ou mais, né, palavra no início da frase, no início do verso, chama-se o quê? Anáfora. Pronto, marcado a anáfora. Espaçosa demais, canção de Felipe Araújo. Tem como ser um pouco menos linda? Tem como eu ser o dono da minha vida? Tem como não ser assim tão perfeita? Já tomou meu coração e tá subindo pra cabeça. Ó, presente. Bem atual, também, né? Presente aqui na letra da canção, né, de Felipe Araújo. Isso. À primeira vista, Daniele Mercury. Quando não tinha nada, eu quis. Quando tudo era ausência, esperei. Quando tive frio, tremi. Quando tive coragem, liguei. Também a anáfora marcando presença na letra da canção de Chico César, interpretada por Daniela Mercury. Olha só, Madia. Próxima, canção de Pedro Pedreiro. Assim pensando, o tempo passa e a gente vai ficando para trás. Esperando, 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 esperando o sol, esperando o trem, esperando o aumento desde o ano passado para o mês que vem. Chico Buarque. Então, vocês observaram? Pode ser somente uma palavra. Opa, anáfora. É a mesma palavra. Pode aparecer com mais palavras? Pode sim. Mas não esqueça que é sempre no início do verso. Anáfora é a repetição de uma palavra ou expressão no início de diversas, aqui é de diversas orações. Orações. De Antônio Vieira. Um trecho do sermão. Vamos de Antônio lá. Vieira. Vamos lá. Não aquieta o pó, nem pode estar quedo. Anda, corre, voa, entra por esta rua, sai por aquela, já vai adiante, já torna atrás. Tudo enche, tudo cobre, tudo envolve, tudo perturba. Tudo cega, tudo penetra, em tudo e por tudo se mete. Sem aquietar, nem sossegar um momento, enquanto o vento dura. Acalmou o vento, cai o pó, e onde o vento parou, ali fica, ou dentro de casa, ou na rua, ou em cima de um telhado, ou no mar, ou no rio, ou no monte, ou na campanha. Não é assim? Assim é. Então, um trechinho, né, do sermão, né, de Padre Antônio Vieira, quarta-feira de cinzas. Aí você vai, ó, tudo enche, tudo cobre, tudo envolve, tudo seca, ou melhor, cega, né? Tudo penetra, tudo perturba. Ó, sempre no início da frase, né? Da oração, que pode ser da frase, ou da oração, do verso, não importa, tá certo? Se é um texto de prosa, em prosa, se é uma letra de uma canção, se é um poema, não importa. Houve repetição, já sabe que a classificação será anáfora.
Repetição de uma palavra ou um grupo de palavras no início de duas ou mais frases sucessivas, para enfatizar o termo repetido. Agora já pegando aqui Carlos Drummond de Andrade. Quem não conhece, né, esse trechinho? E agora, José? Se você gritasse, se você gemesse, se você tocasse a valsa vienense, se você dormisse, se você cansasse, se você morresse. Mas você não morre, você é duro, José. Então, você vê, você está observando que lá do período, desde o período, né, lá dos trovadores, do barroco, até os autores contemporâneos fazendo uso desse recurso estilístico. Mas para que ele faz esse uso? Para embelezar a sua escrita, não é mesmo? Para dar mais assim um floreamento. É, para não ficar aquela leitura chata. E aí, por isso, falando desse aqui, por isso de vez em quando a gente solta um "e agora, José?" Exatamente aqui, ó, lembrando de Drummond, tá? "E agora, José?" E aí vai falando sobre a forma como ele conduzia as situações. Certinho. Agora o assíndeto. A característica principal é a ausência de conjunções entre palavras ou orações do período. E aí vocês precisam lembrar quais são as conjunções, né? Lembra? Então aqui nós temos a ausência delas. Olha o exemplo. Não nos movemos. Aí vocês vão acompanhando para ver se há presença de conjunção. Não nos movemos. As mãos é que se estenderam pouco a pouco. Todas quatro pegando-se, apertando-se, fundindo-se. E aí, encontraram? Nós temos aqui um trecho de Machado de Assis. Então, ali ele fala que a ausência das conjunções. Nós temos alguma aqui, vocês identificaram? Olha o outro exemplo. Segue o teu destino, rega as tuas palavras, ama as tuas rosas, o resto é a sombra de árvore alheias. Fernando Pessoa. Então, há conjunção para fazer ligação entre um termo e outro? Não apareceu, né? Então, aqui as conjunções, né, foram assim, substituídas, vamos dizer assim, entre aspas, marcada pela vírgula, né, pela pontuação. Tá? Aqui, ó, não houve esse assíndeto, opa, que não tem síndeto, esse azinho aí de negação. Então, é a ausência das conjunções. No caso aqui, das conjunções coordenativas. Mais aqui para vocês, para mostrar sobre o assíndeto. Hoje choveu, nevou, fez sol, nublou, armou e abriu. Então, vocês... aqui, ó. Cadê a conjunção? Na fala, já vem lá no final, né? Armou e abriu. Mas pronto, aí não tem. Mas só que não tem. Foi marcado por quem? Pela vírgula. Ele vivia estudando, lendo, resumindo, praticando. Eu chorando, sofrendo, gostando, adorando, gritando. Almas tristes, severas, resignadas, de guerreiros, de santos, de poetas. Então, cadê a conjunção daqui, amadinha? Sumiu. Sumiu, não aparece. Sempre marcada pela vírgula aí. Isso. A ausência de conjunção dá-se o nome de assíndeto. E agora? O polissíndeto. Tivemos o assíndeto, agora o polissíndeto. Quando vem um conectivo, é reiterado muitas vezes na ligação entre palavras ou orações. E agora entra os conectivos. Exato. Quando fala poli, ó, poli dá a ideia de quê? Vários. De muito, né? De vários. Então, fui cisne, elírio, e águia, e catedral. Ó, flor bela, esperança. Espanca. Ou melhor, espanca mesmo. Espanca. Olha só. Viu só, Madinha, ruim? Sim. Ter esse problema na visão de arte guimatista. Vai trocando, né? Então, gente, aí nós temos o segundo exemplo aqui de Rubem Braga. É apenas um sino, mas é de ouro. De tarde, seu som vai voando em ondas mansas sobre as matas
e os Cerrados, e as veredas de Buritis e a melancolia do Chapadão, e chega ao distante e deserto Carrascal, e avança em ondas mansas sobre os campos imensos o som dos sinos de ouro. E a cada um daqueles homens pobres, ele dá cada dia sua ração de alegria. Rubem Braga. Então, aqui já é uma prosa. E que, olha só, qual é a conjunção que está presente? Que tem a repetição. Isso, e vai ligando termos. Na leitura você consegue identificar. Olha, é apenas um sino, mas é de ouro. De tarde, seu som vai voando em ondas mansas sobre as matas. E os cerrados. E as veredas de Buritis. E a melancolia do Chapadão. E chega ao distante e deserto Carrascal. E avança ondas mansas sobre os campos imensos. Na leitura já dá já pra vai, você já vai percebendo, né, da conjunção presente. Então, chama-se o quê? Polissíndeto. Falta-lhe o solo aos pés, recua e corre, vacila e grita, luta e ensanguenta, e rola e tomba e se espedaça e morre. Então, vamos tomar uma nota de quê? Anotar o quê? Polissíndeto é uma figura caracterizada pela repetição enfática dos conectivos, né? Esses conectivos são as conjunções. Aí, enquanto exato, um não tem, o outro tem. Mas quando fala poli, né? Vários. Esse azim lembra já que é não. De negação. Pronto, lembra? Olha, é uma dica boa. Exato. Não é pra não esquecer. E agora? Elipse. O que será essa elipse, hein, dona Márcia Amadinha, Márcia Ramos? Ó, trata-se de ocultamento de uma ou mais palavras subentendidas. Exatamente. Vamos, da elipse, você vai lembrar do elíptico, do oculto, mas eu sei, tá por ali, tá nas entrelinhas. Olha então, aí. Ó, nas ruas de Bagdá, cadáveres e destruição. Ó, estão, né? Que fica aí fica, né? Que tá faltando algo aqui, né? Nas ruas de Bagdá, cadáveres e destruição. Somente cadáveres e destruição. Aí você vai empregar. Qual a palavra que poderia encaixar aí? A próxima. As rosas florescem em maio, as margaridas em agosto. Olha só. Mesma coisa. A mesma coisa. Só que o que foi omitido aqui? Ó, as rosas florescem em maio. Tá ali o verbo florescer. Aqui. Ah, o que está subentendido? Que as margaridas florescem em agosto. Então, houve a omissão aí, né, do verbo florescer. O espelho é um retângulo de luar aquecido no quarto que a lua não recolheu na sua pressa noturna. Imitador como um plagiário, decalva servilmente a imagem que reflete. Olha só, Menotti del Picchia. Também no texto. Temos agora, né, a zeugma. Zeugma. O que é a zeugma? Ó, ocorre quando é feita a omissão de um termo já mencionado anteriormente. Por exemplo? Ó, Rogério gosta de geografia. Eu, de português. O que está subentendido aí? O verbo gostar. E você sabia que, que o zeugma é também um tipo de elipse? Exatamente. Agora aqui. Próximo. Na casa dela só havia móveis antigos. Na minha, só móveis modernos. Então já foi escrito antes, né? Já foi citado anteriormente. Então aí, ó, é zeugma. Próximo. No céu há estrelas, na terra você. Olha ali, uma boa cantada aí, ó. Agora quem que tá vai querendo falar, já sei, né? No céu há estrelas, na terra você. Aqui. Então aí sendo marcada por quem? Pela vírgula, tá bom?
Então, aí é a omissão de um termo que já foi citado anteriormente. Isso. Chama-se o quê? Zeugma. Exato. Temos agora... Zeugma é uma forma de elipse, como a professora Márcia disse para vocês. E aí vamos seguindo aqui, vamos colocando as observações de vocês. Agora nós temos aqui a silepse. Só nome bonito, né? Então, o que é uma silepse? É a concordância que se faz com o termo que não está expresso no texto, mas sim com a ideia que ele representa. Olha lá o exemplo, gênero. O gênero, aí você vai lembrar. Se é masculino, se é feminino, né? Como no exemplo aqui. A bonita Porto Velho sofreu mais uma vez com calor intenso. O que, que é isso? Eu falo o Porto Velho? É. A Porto Velho? Está se referindo a quê? Olha só, está se referindo à cidade, né? A cidade, né, de Porto Velho sofreu, mais uma vez, com calor intenso. Agora, Vossa Excelência está preocupado. Olha esse preocupado aí. Então, quer dizer que a pessoa, né, o gênero com quem está conversando... É do gênero o quê? Masculino. E aí você consegue perceber de onde ela fala, né? É, porque falou preocupado. Então, houve uma silepse de gênero. Agora, quando acontece a silepse de número? Aí você vai lembrar singular e plural. A procissão saiu, andaram por todas as ruas da cidade de Belém. Então, olha aqui, aí. A procissão, quando você fala procissão, você já não imagina várias pessoas caminhando. Isso. Aí ele fez a concordância com a ideia, com o número, né? A questão do plural. Andaram. Porque é mais de uma pessoa. Mas a palavra procissão está no singular. Como vai a turma? Estão bem. Olha só, silepse de número. Mesma situação. Turma, olha vocês aí. A turma. Então, são vários estudantes que compõem a turma. Como vocês estão? Bem. Então, tá aqui. E aí, nós temos pessoa. Que pessoa é essa? Né? A pessoa do discurso é a primeira, a segunda ou terceira pessoa. Tá? Os agricultores temos orgulho de nosso trabalho. Olha só, agricultores eu teria que usar na terceira pessoa do plural. Mas só que foi usado o quê? Na primeira pessoa do plural. O que subentende aí? Que a pessoa que falou temos orgulho do nosso trabalho está se incluindo. Também está no meio. Exatamente. O que não compreendo é como os brasileiros persistamos em aceitar essa situação. Persistamos, né? Verbo na primeira pessoa do plural. Mas olha só, brasileiros, né? Eu teria que usar na terceira pessoa do plural. Mas foi usado o quê? O verbo fazendo a concordância na primeira pessoa do plural. Então, por isso que essa questão, né? A concordância que se faz com um termo que não está expresso. Ele não está expresso, tá certo? Mas vai estar fazendo a concordância com a ideia que ele representa, né? E vamos que vamos. Vamos embora. E agora o anacoluto. O que é o anacoluto? É a interrupção da sequência lógica do pensamento. Ou seja, em termos sintáticos, afirma-se que há mudança na construção do período, deixando algum termo desligado do restante dos elementos. Olha aqui. Esses alunos... Não se pode duvidar deles. Então, isso daí fica de escanteio, deixou de lado. Qual é essa parte que houve aquela quebra? Esses alunos, tá bom? Depois... Agora, nós temos aqui a velha hipocrisia. Recordo-me dela com vergonha. Então, olha só, foi deixada de lado e começou uma nova ideia. Então, aqui um trechinho de Camilo Castelo Branco, anacoluto. Muito bem, vamos lá. Então, o anacoluto, pessoal, ele deve ser usado com finalidade expressiva em casos muito especiais. Em geral, deve-se evitá-lo.
Exatamente. Tá? É mais para que vocês tenham conhecimento de todas as figuras. E agora nós temos o hiperbato, né? Ou... E, ou inversão. Quando houve a troca. Então, o que, que vem a ser, né? Consiste na inversão da ordem normal das palavras ou da ordem das orações no período. Exato. Para falar dessa questão da inversão, o normal a gente sempre fala sujeito, depois vem o verbo e o seu complemento. Então, vamos dizer assim, né? Assim, aí você começa pelo complemento, aí depois coloca o verbo, depois o sujeito. Então, houve uma troca na estrutura. Então, nós temos aqui, né? Ouviram do Ipiranga as margens plácidas de um povo heróico e brado retumbante. Isso aqui é o trechinho, né, do hino nacional. Que os senhores conhecem. Exatamente. Bem. É bem famoso. Todo mundo usa Todo esse mundo exemplo. Conhece, né? Na ordem direta seria... As margens plácidas do Ipiranga ouviram o brado retumbante de um povo heróico. Então... O que nós temos aqui? Mais outro exemplo. É como brisa o amor. Na ordem direta seria: o amor é como brisa. Então fica bem fácil para vocês, tá certo? Pega um exemplo mais simples e faça. Vai invertendo. Fazendo a inversão. Depois. Dos meus problemas, cuido eu. E aí na ordem direta seria: eu cuido dos meus problemas. Isso. Perceberam aqui? Então quando há essa aí... Inversão é a mesma coisa que hipérbato, tá? Tem alguns livros que vão trazer a nomenclatura de inversão, outro de hipérbato. Então, os dois, tá, estão relacionados à mesma coisa, tem a mesma função. E agora o pleonasmo? Pleonasmo consiste na repetição de um termo ou ideias por meio das mesmas palavras ou palavras diferentes. Então, o pleonasmo, praticamente, se nós pararmos para observar, utilizamos sem querer, né? Uhum. Olha lá, vi adoravelmente visto o rostinho do bebê. Olha só, vi e visto. A mesma finalidade. Não é a mesma coisa? Está sendo redundante. Olha o segundo, viva... A sua vida, ué. Vai viver o quê? Vai viver, né? Então eu percebo que aqui o pleonasmo a gente acaba falando sem nem se dar conta. Vi com meus próprios olhos o foguete desaparecer. Você vai ver com os olhos de quem se não for os seus? Exatamente. Ó, vai ver com o quê? Com o ouvido? Né? Uhum. Sorria para a Holanda um sorriso ainda marcado de pavor. Então, ó. Sorria um sorriso. Um sorriso é ação de sorrir. Então, o que, que vocês estão observando aqui? Né? A repetição da mesma ideia está sendo o quê? Redundante. Então, a gente tem que ter esse cuidado, né? Na hora da escrita. Ah, mas se você for fazer um poema, você pode explorar bastante esse recurso. Tá. Exatamente. Certo? Mas na hora de uma dissertação... Aí tem que tomar cuidado. Tem, né? Muito cuidado, tem que evitar esse termo, né? De pleonasmo. E os vícios de linguagem também, porque a gente fala assim, nossa, eu vou. Eu saí para fora. Entrei para dentro, né? Subi para cima. Desci para baixo. E aí, quando você conhece bem, você escuta e já... Já começa a... o desvio, né? E chamando a atenção do outro. Você vai entrar para onde? Você vai entrar para fora ou entrar para dentro? Deu até a questão de trava-língua aqui comigo, Amadinho. Vamos lá. Vamos embora. Agora é hora de... Produzir, trabalhando o gênero. O que que você, você aluno, estudante da mediação tecnológica? O que que vocês terão que fazer agora? Hipérbato ou inversão consiste na inversão da ordem normal das palavras ou da ordem das orações no período. Então, o que que você vai fazer? Ó, você vai pesquisar, né? Pesquisa uma letra de... música, olha, só, que na sua composição
tem a inversão de ordem normal das palavras ou de ordem das orações no período, ou seja, hipérbato. E você vai transcrever, destacando os versos que apresentam essa figura de linguagem. Você, a gente não colocou aqui o hino nacional? Ah, exatamente. Agora você vai procurar qual a música, a melodia de sua preferência. Isso, você gosta de quê? Você gosta de quê? De sofrência? Hip hop, né? De quem vocês gostam aí? Então vocês vão encontrar o hipérbato dentro da letra, que aí vocês têm mais afinidade, que é mais familiar para vocês. Então essa é a hora de produzir dos senhores, trabalhando o gênero. Então, nessa questão da o aspecto sintático, né, sempre vai mudar a estrutura da oração. Vamos fazer uma pincelada aqui, conversando Vamos, com vocês. Vamos ver como é que vocês já assimilaram sobre aí. O que foi falado, as figuras, né, trabalhadas hoje. A gente trabalhou o quê? Anáfora. Anáfora. Qual é o conceito que você criou de anáfora? Eu posso usar na música? Pode. Eu posso encontrar em prosa? Pode também. Não importa o texto. Mas se você perceber que houve uma repetição no início, olha só, no início do verso, no início da frase, pode ser usando somente uma expressão, pode usar mais de uma expressão, pronto, é anáfora. Quem faz esse uso? Quem explora esse recurso? As músicas. Lembra quando tem um refrão da música que fica repetindo? É porque agora, no momento, os compositores, eles usam, né, essa técnica, eles trabalham esses recursos até que fica mesmo que nem como chiclete. Fica, ó, quando não tinha nada, eu vi, quando Exato. Tudo era ausência. E aí vai, quando, vai repetindo. Pra quê? Pra que fique na mente da gente, né? A gente acaba... Como chiclete, mano. Sem querer, você fica... É lembrando. Então, esses recursos são utilizados aí. Porque é sempre aquela história, pessoal. Para que eu tenho que aprender isso aí? Em que isso vai acrescentar no meu conhecimento? Tá aí o exemplo. Exato. Digamos que você tem aí na turma, né, Márcia? Alguém que gosta de cantar, de escrever. Você vai utilizando os recursos. Nós temos as rimas, as repetições. Então, ela vai auxiliar. Entenderam? Quando nós falamos ali do pleonasmo... diariamente acontece isso, não é verdade? Aí você não sabe, então eu já sei, quando eu tenho um pleonasmo aqui. E aí você vai e chama a atenção do teu colega. Mas sempre lembrando, né, pessoal, é importante que vocês conheçam tudo dentro da gramática, claro, é super importante, mas não é para sair por aí chamando a atenção de todo mundo, você é burro, nem sabe de nada, não é esse o objetivo, tá? É para que vocês conheçam e saibam em que momento irão utilizar. Porque a comunicação, ela vai haver sempre, não é verdade? Uhum. Eu sei me comunicar com vocês, vocês comigo, com o professor presencial, e aí vai embora. Mas eu também conheço os recursos que eu posso trabalhar dentro da minha poesia, quando eu não devo utilizá-las. Então, vocês precisam ter este conhecimento. Além do pleonasmo, além da anáfora, nós temos que mais? A elipse, olha só, que é aquele termo que está subentendido, não foi expresso anteriormente, mas você já consegue entender. E também tem o zeugma, né, que é cita o termo anteriormente, mas já na segunda parte não é citada, mas subentende que está lá presente também. Tem polissíndeto, que é a repetição de conjunções. E tem o assíndeto, que é a ausência. Da conjunção, do conectivo. Então, viu só como é fácil? Relacionada a quê? Ao aspecto sintático. Você vai ligar na oração, na estrutura da oração. Beleza? Amados, ficamos por aqui. Daqui a pouco a gente retorna para o nosso momento de revisão. Até lá. Tchau.